Fala, galera, quatro canecos, beleza? Gente do céu, olha a situação que eu tô, velho. Mano, vocês não sabem onde que eu tava. Não, vocês sabem sim, vocês viram no título aí da thumb. Mano, confere aí, puxa logo essa vinheta, meu irmão. Bom, gente, hoje eu tô aqui no cartódromo da Aldeia da Serra, porque hoje eu vou ter uma aula de pilotagem com o Rafael Pasqualin na MT-03. Bom, galera, tô aqui agora de macacão, já terminando de pôr o equipamento. Tava aqui com a planilha agora, analisando aqui como é que eu vou fazer a pista, né? Eles estavam me mostrando aqui onde que eu tenho que frear, onde eu tenho que acelerar, que marcha que eu tenho que estar. Então eu tava aqui estudando e agora vamos pôr em prática isso na pista, né? Já dei umas voltinhas aqui, mas bora lá, né? É, galera, já comecei a tomar bronca aqui do Fih já, cara. Mas isso que é bom, cara. O bom do curso do Pasqualin é que todos os instrutores vão te parando, cara. Você tá fazendo as coisas erradas, eles vão te falando, cara, você tá fazendo tudo errado, você tem que melhorar isso, melhora o posicionamento, melhora a frenagem. E é isso, cara. É só assim que a gente aprende, né? Mas eu vou dar mais umas voltas aqui pra vocês conhecerem a pista aqui. É uma pista muito boa, cara. O asfalto dela é muito legal. E, cara, aqui a gente chega numa velocidade aí de 100 km por hora, mais ou menos. Aqui, ó. Aqui é uma das retas que dá pra gente dar uma aceleradinha. E aqui é o ponto que dá a maior velocidade. E aqui depois na... tem essa curvinha pra direita bem gostosa de fazer. Aí aqui tem uma entradinha no box aqui, ó. Um Szinho, né? E aqui a gente entra de novo na reta da largada aqui. E aqui também é mão colada. E é a segunda e terceira marcha que usa aqui. Olha isso, cara, que curva gostosa. Mas vamos dar mais uns rolês aqui pra eu mostrar a minha evolução pra vocês. Tem que usar os dois freios, velho. Tá, aqui eu tô errando. Não, você tá andando muito com a mão fechada. Tá. Muito. Você tá fazendo o miolo inteiro sem usar o dianteiro, velho. Tá. Entendeu? Tipo, mano, a curva é isso aqui. Aqui é o eixo da curva. Tem que frear até aí. Você tem que trazer o freio progressivo até o eixo da curva, velho. Tá. Daqui pra frente você começa a acelerar de volta. Tá. Eu tô freando antes de entrar na curva. Você tá freando antes de entrar, você tá fazendo assim, freando e soltando e tá deixando a frente entrar carregada. Tá. Nisso de você deixar a frente entrar carregada, você pode cair, pode sair de frente, velho. Tá. Pode fechar a frente e você cair. Tá. Então leva o freio até o apex da curva, velho. Entendeu? Você tem que carregar o freio até o apex da curva. Tá. Dali pra frente você acelera. Tá. É 100% do tempo. Ou acelerando ou freando. Ou tá. Acelerando ou freando. Entendeu? Beleza. Vou tentar.
E aí, galera, vocês ouviram o Fê aí? Então, agora essa volta aqui eu vou analisar o que, que eu vou fazer, vou planejar o que, que eu vou fazer. E aí vou abrir a próxima volta já tentando aplicar tudo que ele me falou. Tá. Vem com o queixo, queixo no... na altura do cotovelo. Tá. Procura o cotovelo, entendeu? Tá. Faz assim, ó. Tá. Usa a mão de controle remoto. Tá. E a bunda deixa igual no motocross lá. Você sai sabe. A bunda pra... Você vai pendurar, bunda pra fora, isso aqui, velho. Tá. Entendeu? Tá. Tem que fazer o tronco vir junto com o quadril. O quadril sai pra fora, a bunda sai junto. Tá. Beleza. Cansou? Não, dá pra dar mais umas dá mais três voltas. Umas 5 voltas. 5, tá. Beleza. Ó, aí te liga. Eu quero que você dê duas voltas com o queixo colado no tanque, velho. O tempo inteiro. Tá. Dá excelente velocidade. Mas queixo no tanque o tempo inteiro. Tá. Calçado nela aqui. Soltou o freio, já começa o... Tá. Thank you.
Bom, galera, já tomei mais uns toques ali do Fê e do Rafa. Então, agora já dei mais umas voltas aqui para aquecer o pneu. E bora tentar aplicar mais das dicas que eles me deram ali na hora que eu tava dando uma descansada. Bora lá. Tá chegando bem xoxa lá em cima. Freia onde você tá freando, mas acelera mais rápido. Tá. Pode ser no mesmo lugar. Já dá mais, tá. Entendeu? Beleza. Começa a fazer isso na pista inteira agora. Tá. Não é frear mais dentro, mas freia mais forte e acelera mais. Parei? Acho que já virou 49, vamos ver. É a meta de um cara super fino. Isso aí, galera. Começar aqui mais um treininho. Já consegui virar 49, mas ainda não é a volta ideal ainda, sabe? Ainda consigo melhorar um pouco. Ainda tô errando em alguns trechos. Então agora eu preciso tentar fechar dentro de 49 fazendo a volta mesmo, não usando todos os trechos ideais, né, pela telemetria. Então vou conseguir agora, vamos lá.
morreu, velho. Morri? Morri. Por quê? Você não tá conseguindo fazer nada, velho. Não? Cadê a gana de sair da curva? Você tá assim, ó. Seu posicionamento tá assim, ó. Você tá relaxado na moto. Vamos ver o tempo. 50. 50 o quê? 12 voltas. Gente, eu tomei muito pito, cara. Nossa, eu tô fazendo tudo errado, cara, velho. Eu acho que não tava pilotando bem. Cara, eu tenho que prestar muita atenção no que eu vou fazer. Focar aqui, galera. Vou focar nessas últimas voltas. Agora já tá acabando aqui o dia. Vou focar demais. Vou fazer o melhor tempo. Vou conseguir baixar de 49. Procurar o limite, deu umas erradas. É. Marcou. Eu peguei 48,6.
Galera, estou aqui morto, mano. Olha isso aqui. Olha a situação que eu me encontro, velho. Cara, vocês não têm noção como foi boa essa aula, o tanto que eu aprendi. É, a aula aqui no cartódromo, na MT-03, foi muito top. Eu consegui aprender muita coisa, coisa que eu tava fazendo errado, achando que tava fazendo certo. E conforme a aula foi progredindo, eu fui melhorando, até as últimas voltas, que foi mais agressivo um pouco, eu consegui fazer um tempo legal. Então eu tô muito feliz, cara, tô muito feliz com a minha evolução e de poder mostrar isso pra vocês, né? Todos os toques que tanto o Fê quanto o Rafa passaram pra mim, né? Que sirvam de conselho pra vocês também, né? De toque pra vocês. É, se possível, quando vocês forem treinar num cartódromo, alguma coisa, peçam pra alguém filmar vocês. Porque quando alguém te filma, você consegue ver o que você tá fazendo errado, sabe? Posição em cima da moto. Às vezes você acha que você tá fazendo certo, mas quando você vê no vídeo, tá fazendo tudo errado, cara. É impressionante como que um vídeo ajuda. Então, galera, eu espero que esses vídeos sirvam de exemplo pra vocês. E, cara, se você tá com dúvida, cara, será que eu faço o curso? Ah, eu tenho uma moto muito forte, a MT-03 vai ser fraca pra mim. Mano, a MT-03 é a moto pra fazer track day assim em cartódromo. Ela é muito brava, então o motor dela funciona muito legal. É bem explosivo, sabe? Ela gira bastante, o câmbio é bem preciso, o freio muito bom. Então dá pra você pegar uma MT-03, uma R3, pra treinar bastante, né? E, cara, se você tem dúvida, se você fala assim, ah, não sei se compensa eu fazer o curso, será que vale a pena, minha moto é muito forte. Cara, tudo que você fizer na MT-03 vai servir pra uma moto maior, entendeu? Não adianta você querer chegar aqui com a sua moto maior e querer fazer bonito, que não vai fazer. E a chance de você fazer cagada, de acidentar, de acontecer um BO, é muito maior. Então a MT-03 é uma moto muito na mão, muito legal, ela é muito esportiva. Então tudo que você fizer nela, você vai conseguir passar para uma moto maior. Isso eu garanto. Vale muito a pena. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou!